incentivar um filme que foi feito em cima de uma história real e de uma luta e uma vitória dos trabalhadores, que isso é fundamental. Não é fácil no Brasil fazer um filme, e é mais difícil ainda conseguir espaço para passar o filme. Ele está monopolizado na mão das grandes empresas, então quero agradecer aqui o apoio do Sindicato dos Bancários de Santos, todos que se envolveram nesse esforço para organizar essa sessão, para a gente apresentar essa história. Opa! Opa! Vamos lá de novo, vamos lá de novo. Pera aí. Agora, prepara, vai fazer aquele gol. É um, é dois, é gol! E corre atrás da bola! Penso que nosso filho não vai poder fazer uma faculdade, não vai poder namorar. Ai, mas me dá uma tristeza. Por favor, Célia, nós não viemos aqui para falar sobre isso. Mas eu preciso falar sobre isso, eu preciso desabafar. Eu tenho a impressão que se eu não desabafar, eu vou explodir. Eu sei. Mas quem pode garantir que ele não está entendendo tudo que a gente está falando aqui? Quem? Ai, meu Deus, para que eu aceitei aquele emprego? Para quê? Para que eu fiquei manipulando aqueles produtos aquele tempo todo? Por muitas vezes, nós fomos conversar com alguns amigos, alguns colegas, quando nós estávamos assim, meio cansados, procurando apoio, para ver o que ele nos tinha para nos dizer e nos apoiar na nossa luta, a resposta era a mesma. Isso não vai dar em nada, vocês estão lutando por uma coisa em vão, vocês vão nadar e morrer na praia. Graças à luta e à batalha, vencemos. Brazilian court demands us to pay them $1 billion. Só quero viver até poder ver de perto a vitória massacrante da Shell sobre esse bando de tupiniquins. Não tem nada mais gratificante para um ator do que representar, estar dentro de um projeto contando uma história em forma de filme, que é uma história verdadeira, que tem personagens que existiram e ainda existem. Isso torna o trabalho, a dimensão da sua criação, muito maior e mais emocionante para o ator. Estava a figura de um menino. Bom, domingo a gente vai ver o Corinthians jogar lá pra Caimbu. Amigo, as entradas são por minha conta, hein? Promessa de amigo, hein? O Supremo Tribunal do Trabalho condenou a Shell a pagar 200 milhões de indenização coletiva. Isso foi feito pra vocês, para os trabalhadores, uma vitória dos trabalhadores, de qualquer área que seja. Pode ser da área química, ou bancários, ou qualquer um. Para prefeituras, etc. Todas as áreas. Olha, quando há uma união de alguns loucos, sai uma loucura dessa que vocês vão ver agora. Obrigado. E agora, minha gente, com essa vitória, a gente vai poder comemorar por toda a eternidade!